Chamar a polícia, você pode falar para dono de casa, do que quiser. Eu tô indo nesse minuto quebrar o estúdio. Eu vou entrar com o carro e vou derrubar o portão. Eu não vou assistir o que estão fazendo com a minha campanha, não. Eu não vou. Gente incompetente, burra, tá? Não tem chave, não. Eles falaram que não tem chave do estúdio. Que ninguém tem, que tá com você. Eu tô indo lá, escuta o que eu tô falando, grava. Eu tô indo quebrar o estúdio. Eu não tô dando conta mais, eu sou humano. Eu não tô conta mais do mental do meu lado. Eles não dão conta de nada. É nada, eles não sabem fazer nada. Eles não sabem pegar um copo de água, eu tô enlouquecendo. Esse povo vai me matar. Eu não tô dando conta de gente de mental. Eles não dão conta de nada. Eu não tô exigindo criação, não. Eles não têm cérebro, eles é oco. Eu não dou conta de gente assim do meu lado mais, não. Eu tô saindo lá, eu chamo o Mike lá fora. Mike, a chave do estúdio. Era pra falar, não sei não, eu vou atrás. Não tá comigo não, e vira e vai pra trás. Que merda que é essa? Como é que um inferno desse quer ser prefeito de Ituiutaba daqui 2 anos? Só fala em roubar, em fechar a zona na hora que ganhar. Eu não quero do meu lado. Ontem falando de Deus dentro do carro, eu quero arrumar prostituta pra pagar boquete em nós na hora que ganhar. Parece que faz pra provocar, pra te tirar do sério. Não, é o Satanás mesmo que tá tentando expor, Deus me livre. Quer roubar, quer ganhar 30 mil por mês? Quer roubar milhões em propina? Você pede coisa banal, pega a chave do carro. A pessoa não dá conta, eu não tô pedindo pra criar um texto, pra mandar pra gráfica. Eu pedi pra pegar uma chave. Pega a chave lá pra mim, não dá conta. O que eu quero uma pessoa dessa pra quê? Eu entendo, André. Eu cheguei agora, eu tô indo pro estúdio. O Marco. Uai, você já almoçou? Já, tô indo pro estúdio. Campanha, deputado federal. Você é um merda. E você tá tendo sua chance de mudar a sua vida. Ah, tá. Vai lá. Aí eu saí dirigindo sem carteira. Não. É eu não tenho carteira. Você não pode dirigir. Eles ficaram sentados olhando pra minha cara e eu vim dirigindo. Como é que o cara me deixa vir aqui sabendo que eu não tenho carteira? O policial militar me odeia. É a raça que mais me odeia aqui em Ituiutaba. Ai, eu... A prefeitura manda em policial militar. Hoje ele de manhã. Numa blitz aqui na rua. Você acha que eles vão alisar? Tá feito escândalo. Não. Da hora que chega até a hora de ir embora é assim. Chega no outro... Ah, eu quero... Me dá um adesivo aí. Hã? Não tem um adesivo. Nós trouxemos uma caixa. Ah, é mesmo. Será que tá no carro? Eu vou lá ver. O eleitor já foi embora. E é todos é assim. Você sabe o que aconteceu? Não é no primeiro. Não. Pra todo mundo dessa campanha agora! Você tá escutando agora! Essa merda acabou aqui! Eu vou sozinho até...